Pai, já ligaram o pegador? Primeiro peixinho da manhã, as pernas tremem já, né? Bonitinho já. Aproveitei que o Chagas estava trocando de vara. Pra isso que nós viemos! Tá feliz agora? Muito! Valeu! Alesquinha, Mr. Miyagi, trabalhando duro aqui no abacaxi. Valeu, cabeça, essa aí foi teu. Cusão. Já foi? Chagas, terceiro? Terceiro. 60 up. 62, 64. E a varinha, 70. Funcionou? Show. Valeu, irmão. Cavalão, hein? Aí o Tadeu diz assim. Ah, poxa, não, aqui, não acredito, tu disse que foi a primeira vez que tu vai me pescar. Uma semana e pega assim. Ah,
descanse. Volta na área. Rapaz, eu já tava duvidando da minha capacidade técnica. Adivinha a cor da minha isca, Thiago? Branca e vermelha. Cedo. Não, desde ontem que eu vim falando. Branca e vermelha. Olha o cupinzão. Ai. Olha o cupinzão, velho. Cuidado. Vou cansar mais um pouco. Isso, tem que ter cuidado. Eu vou arriscar. Cuidado. Tamo na área. Quem disse é o Naldo, tamo na área de novo. Aê, bichão. Bonitinho. Nas cabeceiras do rio Abacaxis. Hoje é o segundo dia de pesca. E deixa eu ver o horário. 4h20 da tarde. Eu tô tão satisfeito de pescar que eu já tô guiando o guia aqui, ó, na pescaria. Que tá arremessando, o bicho é um fenômeno. E o Chagas, então, que tá lá na ponta, veio de mansinho, come quieto, mas na hora. Só hoje ele pegou 5 peixes acima de 60 centímetros e um de 71. É mole? Vamos que vamos. Aí, cabeça! Aê, valeu! A gente tava no meio de um workshop, viu o que aconteceu? E o abacaxi é bucha. E olha quem tá pescando lá. Não dá pra ver aí? Quem tá lá? Que diocelos.